Fala galera, beleza? Eu me chamo André e trago aqui mais um vídeo pro canal. E galera, é o seguinte, eu tenho certeza que a pior parte, né, a mais desagradável em um jogo de videogame, com certeza é quando você morre, é quando você perde, é quando dá game over. Fala sério, né, não existe nada mais triste no jogo do que a sua derrota, pois você joga pra dar o seu melhor, pra sempre vencer. E nem sempre isso é possível, né? E como diz o ditado, perder faz parte, tudo bem? É doloroso, mas faz parte. O problema é que como se não bastasse, nessa parte desagradável de um jogo, né, a sua derrota, esse momento que você fica meio na bad, meio triste, vários jogos de videogame resolvem dar uma trollada em você nesse momento. Não bastasse ali sua angústia, os jogos ainda dão aquela zoada da sua cara, mano, olha só que doideira. E é justamente esse o tema do vídeo de hoje, jogos aonde é melhor você não morrer. Por exemplo, eu comecei a jogar Warzone recentemente e teve uma parada que me deixou bem cabreiro, tá ligado? Eu fiquei bem puto da vida. E acontece quando você morre. Todo mundo que joga, tá ligado? Que quando você morre, você vai pra uma parada chamada gulag. É uma espécie de repescagem, tá ligado? Caso você ganhe nessa gulag lá um x1, você tem uma chance de voltar para a partida. Isso eu achei bem foda, tá ligado? Você não morre logo de cara e vai embora. Você tem uma chance de voltar. Mas caso você morra no jogo e depois vá para esse gulag e morra lá também, o narrador do jogo vai meio que sempre dar um jeito de zoar com a sua cara. Pô, a primeira vez que eu morri lá, o cara já mandou essa daqui pra mim, ó. Você tomou a maior surra. Porra, bicho, eu vi que eu morri, tá ligado? Não precisa você ficar passando na cara. E fora isso, ele fala várias outras coisas, como a derrota às vezes ajuda, nem sempre a vitória é boa, algo do tipo. E eu fiquei pensando, mano, esse cara tá tirando um barato com a minha cara. Os jogos dos anos 80 e 90 também eram mestres em zoar com a cara dos jogadores quando a gente fracassava na missão. Final Fight que o diga, não é mesmo? Aqui, mano, tinha uma tela de game over que era simplesmente humilhadora. A última coisa que você ia desejar nesse game aqui era morrer, porque quando isso acontecia, o jogo simplesmente metia uma dinamite ali na cara do seu personagem e começava a contagem regressiva. Ele meio que te obrigava, ó, meu nosso, ou você coloca a ficha aí, ou a gente explode seu personagem, seu trouxa. E o mais desesperador aqui era ver as reações dos personagens do jogo, era uma mais da hora que a outra. O Mike, por exemplo, só faltava explodir o pulmão ali, mano, tentando apagar a dinamite com o sopro, olha só que loucura. É, galera, sem dúvida alguma, Final Fight foi um jogo onde todo mundo odiou morrer. Saindo um pouco, né, dessa pegada de jogos que zoavam com você na tela de game over, vamos aqui a um jogo que simplesmente aterrorizou a galera que jogou ele lá atrás, na época consagrada do nosso Mega Drive. O jogo é o Felix the Cat, e mano, esse game na versão, né, de Mega Drive, como eu já disse, tinha uma tela de game over simplesmente sinistra. Aqui, quando você perdia, né, e tinha a opção de continuar ou sair fora, a galera descobriu da pior maneira que a melhor coisa a se fazer é continuar jogando, pois quando você desistia do game, o gato Félix simplesmente se apresentava numa versão bem diabólica. Era como se ele não tivesse gostado nadinha da sua opção de escolha ali, né, de ter saído fora do jogo, e simplesmente se automutilava. Se o assunto do vídeo é jogos onde é melhor você não morrer, como não lembrar de God of War? Aqui, caso você morresse inúmeras vezes consecutivas, o jogo simplesmente pausaria do nada e apareceria uma frase na tela, que meio que perguntava se você não acharia melhor mudar para o modo mais fácil do jogo. Mano, o jogo te tirava na cara dura, tá ligado? E aí é de você, né, mano, seguir as ordens do game, né, e ferir o seu próprio ego, ou não, continuar ali. Se você era um cara carne de pescoço, com certeza você ignorou essa mensagem e seguiu jogando. Conta aí nos comentários se você já viu essa frase no jogo.
Agora vamos com telas de game overs, algumas bem bizarras e outras criativas. Começando com as telas criativas de game over do Batman Arkham City. Nesse jogo, todas as vezes que o Batman morre, a tela de game over é um vilão do game que te provoca. Velho, são várias e mais várias provocações diferentes. Você me desaponta, detetive. Ah, não! Tá todo mundo morto! Salvar o Batman agora! A morte é fria, Batman. Só que o mais legal é quando o Coringa aparece, velho, ele tira um barato. Tudo bem morrer, morcego. Eu estarei aqui para proteger Gotham. E farei um ótimo trabalho. Levante, morcego! Ei, você não parece bem. Achei que fosse lutar um pouco mais com você. Mas acho que eu estava errado. Mano, muito foda. No Ninja Gaiden dos arcades, o jogo prometia serrar o protagonista ao meio caso você não colocasse mais uma ficha. Isso aí se tornava muito mais agoniante quando você não tinha a ficha. No Samurai Shodown 5, um dos personagens morria de uma maneira bem cabulosa caso você optasse por não continuar o jogo. Vou nem falar, olhem só. E como esquecer das lendárias telas de Game Overs do Street Fighter 2, que deixava todo mundo arrebentado. No jogo Robocop do NES, caso você se recuse a continuar no game, você recebe uma enxurrada de balas. E claro, como esquecer da tela de game over do Mortal Kombat 4? Convenhamos que esse não está entre os melhores jogos da série, mas a tela de game over dele é uma das mais criativas que eu já vi. Caso tu seja derrotado nas torres do game, você começa a cair em um poço que parece ser sem fim. Só parece, porque se você não apertar Start, ele terá um. E mano, é o seguinte, eu não falei lá no início, mas eu vou falar agora. Se você ainda não deixou o like, ó, verifica aí. Se não deixou o like ainda nesse vídeo, deixa aí, cara, é muito importante, ajuda demais, beleza? Se você é um novato e tá aqui até agora, primeiramente, muito obrigado. E segundo, se inscreva no canal, maninho, tenho certeza que você não irá se arrepender. Se inscreve aí, cara, é rapidão, ó, clica aqui no botão vermelho, se inscreve no canal e tamo junto. Fique com Deus, que é a base de tudo, e até amanhã, ou daqui a pouco.